com a Anitta, vim até de Mickey, porque o show é diferente, né, Anitta? A gente já te entrevistou de vários jeitos. Festival, sozinha. Mas e se eu te dissesse uma sugestão, assim? Você poderia trocar esse repórter aqui? Claro, é. Podemos. Vamos lá. Então vai vir agora a nossa repórter Mirim, pode ser? Vem, Luísa. Você que vai comandar essa entrevista. Olha, meu Deus, eu vou até abaixar. Eu sou das poderosinhas, é o repórter pequena. Você... sonhava quando você era criança em ser famosa como você é hoje? Ah, eu sonhava muito. Quando eu tinha o seu tamanho, eu já achava que eu ia ser uma super cantora. E qual é a dica que você dá para os seus fãs que querem ser famosos também? Ah, eu acho que eles têm que se dedicar muito e ter muita certeza do que eles querem. Muito obrigada. Eu era péssima, minha mãe, coitada. Só que tinha uma coisa que eu não deixava de fazer nunca, que era estudar. Então, não pensem vocês que é porque eu canto, porque eu danço, que eu não precisei estudar muito para estar aqui fazendo esse show para vocês hoje. Então, agradeço aos seus pais por terem trazido vocês aqui, mas eu agradeço a eles sempre, porque senão quando vocês chegarem do meu tamanho, vocês vão se arrepender de quando vocês não ouviram. Ok? Tá combinado? Fica aqui então, Anitta. Obrigado, viu? Você fez um show ontem aqui em Curitiba pra muita gente. Nunca vi aquela casa tão lotada. Como que é tocar em Curitiba pra você? É uma delícia, sempre muito bem recebida. Só tenho a agradecer a galera daqui. A casa tava lotada e hoje de novo, hoje pras crianças, casa lotada de novo. Só tenho a agradecer, muito obrigada. Esse show é um pouco diferente, tem até um balé diferente também, é isso, né? Sim, o show das Poderosinhas é totalmente especial, voltado pras crianças. E eu espero que elas... curtam e se divirtam tanto quanto eu. Carreira internacional pra gente finalizar, como que tá, Anitta? Ah, eu sei que tá bombando. Tá começando aos poucos, ainda falta muito ainda. Te deixar sozinha então pra se despedir dos leitores, vamos lá? Sozinha nada, tem fica com a gente então, vai. Pra atender aí. Obrigada, galera, um beijo pra vocês, obrigada pelo carinho, super beijo. Paradinha. E eu tento andar além. Eu não sei o que eu vou fazer. Se eu não sei o que eu vou fazer. Se eu não sei o que eu vou fazer. Se eu não sei o que eu vou fazer. Se eu não sei o que eu vou fazer.